pessoal, vamos ficar ligado aí, ó. Olha ali, ali, ó. Fica ali você, observa. Vai, depois de mim. Tá vendo? Fiquem quietinhos aí, tá? Cambada de idiota! Não era pra vocês estarem vigiando? Ué, você também não estava vigiando? Se vocês tivessem fazendo o trabalho de vocês direito, eu não teria sido pego também. De acho! Simão! Miguel! Miguel! Pô, cara, que bom, rapaz, que bom saber que você tá bem. Obrigado, meu amigo. Então, como é que você sabia que eu tava aqui? A Gabi me contou. Então ela tá sabendo de tudo? Sabe sim, meu amigo, mas escuta, melhor a gente sair logo daqui, antes que aqueles três se soltem. Claro, é pra já, vambora.